Meu nome é Camila, tenho 32 anos e essa história aconteceu comigo. Não é algo que eu costumo contar e talvez eu só esteja dividindo agora porque até hoje não decidi se foi certo ou errado. Só sei que naquele dia tudo começou com um abraço e terminou bem depois que ele acabou. Eu estava distraída, conversando com minha prima quando senti aquele toque por trás. Antes mesmo de virar, meu corpo reconheceu. Era como se cada músculo tivesse memorizado aquela presença. Quando me virei, lá estava ele, Daniel. Anos sem nos vermos, mas bastou um olhar para perceber que não tínhamos esquecido nada. Ele abriu os braços e eu fui. No momento em que encostei no peito dele, algo mudou. Não foi só um abraço, foi como se ele me prendesse sem força, mas também sem deixar saída. A mão dele nas minhas costas parecia ter o peso exato para me manter ali. E o calor, meu Deus, o calor atravessava a roupa como se nada tivesse entre nós. Ninguém estava olhando, ou pelo menos ninguém parecia notar, e isso só tornava mais fácil não recuar. O rosto dele ficou tão próximo que eu podia sentir o ar quente escapando de sua respiração, roçando de leve no meu pescoço. Eu deveria ter me afastado. Não me afastei. Quando nossos olhos se encontraram, havia algo que não era para estar ali. Uma pergunta silenciosa, um convite que nenhum de nós disse em voz alta. Mas eu sabia que ele entendeu. E naquele instante, percebi. O problema não era o abraço ter durado demais. O problema é que, para mim, ele ainda não tinha acabado. Depois daquele abraço, seguimos para a varanda como se nada tivesse acontecido. Pelo menos era o que todos pensavam. Mas dentro de mim, o toque dele ainda queimava. Eu fingia estar focada na conversa com minha prima, mas meus olhos, quase sem permissão, procuravam o dele. E cada vez que nossos olhares se cruzavam, havia aquela mesma pergunta silenciosa: e se? Ele se aproximou para pegar uma bebida na mesa ao meu lado. O braço dele roçou no meu, e por mais breve que fosse, meu corpo reagiu como se fosse um sinal. Não era mais sobre o abraço, agora era sobre a expectativa. A tensão invisível entre nós parecia ganhar forma, como se até o ar tivesse se tornado mais denso. "Você tá bem?" Ele perguntou baixo, só para mim. "Tô", respondi, mas minha voz soou diferente, como se fosse cúmplice. O sorriso dele foi sutil, mas carregava algo perigoso. Ele sabia. Eu sabia. E o simples fato de estarmos no mesmo espaço, fingindo normalidade, era o jogo perfeito para que ninguém percebesse. Enquanto todos riam de uma piada qualquer, senti a mão dele tocar de leve na minha cintura, rápido o suficiente para não chamar atenção, mas firme o bastante para que eu não esquecesse. Era quase um código. "Pim? Se você quer saber até onde isso foi, já deixa seu like e se inscreve, porque o que vem agora muda tudo." Eu queria fugir daquela sensação, mas a verdade, eu queria mais. A noite avançou e as despedidas começaram. Ele se ofereceu para me acompanhar até o carro. Eu sabia que não precisava, mas aceitei. Talvez porque queria um último momento sozinha com ele. Ou talvez porque já soubesse que não seria apenas um momento. Caminhamos lado a lado. A rua estava silenciosa, apenas iluminada pelos postes, e o ar frio fazia contraste com o calor que ainda sentia desde o primeiro toque. Quando chegamos ao carro, parei e o encarei. Ele deu um passo à frente, ficando tão perto que eu podia ouvir o som da respiração. "Então", ele começou, mas a frase ficou no ar. Não precisei de palavras para entender. Era como se todo dia tivesse nos levado exatamente até ali. O abraço, os olhares, os toques disfarçados, tudo convergia para aquele instante. Ele levantou a mão e, sem pressa, afastou uma parte do meu sutiã. O gesto simples se transformou em algo carregado de significado. Eu podia recuar, mas não fiz. Ele abriu a porta do carro. E aí você sabe, não pensei duas vezes, entrei e já fui tirando minha blusa e minha saia.
Quem passava pela rua só via o barulho dentro do carro e aqueles gemidos. Vocês sabem do que eu tô falando. Não esqueça de comentar de qual bairro você mora. Até o próximo!